Hey, pessoal, sejam bem-vindos. Ah, eu já joguei um pouco dessa parte, mas a minha gravação crashou. Então nós vamos jogar de novo, como se nada tivesse acontecido. Eu já enfrentei aqueles carinhas ali, eles só queriam uma entrevista comigo. Não falaram nada, só batalharam comigo mesmo. E aqui eu coloquei o meu Farfetch. Vamos ver como é que ele tá. Tá tudo bem com ele, dona? Ah, ele tá bem. Valeu. Calma, eu consigo ver os status dele, por acaso. Ele tá nível 19. Eu peguei um Farfetch e a gravação crashou. Mas enfim, eu não cheguei nessa parte aqui, por sorte. Olha, nos dê logo sua bicicleta! Precisamos atravessar essa ponte! Nós vamos usar a bicicleta pra chegar até o desafio do ginásio. Mas que barbaridade. Nem funcionaria. Vocês nem têm um Rotom com vocês. Ei, você, jovem desafiante de ginásio. Eles estão tentando roubar minha bicicleta. Ah, se vira, mano. Por favor, dê uma surra neles por mim. Eu vou ficar te devendo essa. What the fuck? É assim? Ah, nós não estamos tentando roubar nada. Só queremos pegar emprestado. Vamos usar ela pra ir atrás dos outros desafiantes e fazer eles chorarem. Mas eu acho que você merece um tratamento diferente. Nós vamos acabar com você em uma batalha. Eu gosto de fazer escândalo. Ele vai trazer um outro zigzagum. É sério que vocês só tem zigzagum na equipe de vocês? Sei lá, vocês não pretendem ter outro Pokémon eventualmente? Oh, ele tem dois, ok. Se forem dois zigzagum, não deve ser mais. O Pluck deve dar um bom dano nele. Nem deu pro cheiro, cara. Tu vai me dar um tackle, sério? Ai, meu Deus, isso doeu muito. Ok, vamos parar de brincar aí logo com Furry Attack. Eu tava tentando ser legal. Eu realmente tava tentando ser legal e só usar um Effective, mas aparentemente eu vou ter que usar um Super Effective aqui pra acabar com isso mais rápido. Manda o seu outro, é um Tivu. Nem sei que Pokémon é esse, como sempre. Ah, sim, é a raposa lá. Eu acho que é um Pokémon novo. Ah, então vamos só usar esse daqui nela. Ah, droga, ok, minha placa de captura crashou. Meu Deus, tá tudo dando errado, mas eu acho que eu não perdi dessa vez a gravação. Desculpa, só tive que cortar um segundo. Ok, Plot deve dar um dano final nela. Ah, não. Ok, última vez. Power Squire vai usar o Plot aqui. Tchau, tchau, Tivo. E provavelmente vai ter outra batalha em seguida, porque tinha um outro cara lá me esperando do lado dele. Mas nós vencemos o primeiro, que é ótimo. Eu tô só acumulando dinheiro. Eu ainda não sei como gastar tanto dinheiro, mas... Ah! Você acabou comigo enquanto eu estava tentando acabar com você. Hora sua! Eu quero aquela bicicleta! Vamos batalhar! É assim que funciona o Pokémon. Acho que essa é a fórmula do sucesso. Você cria um tipo de batalha. Ok, eu acho que você me pegou de surpresa. Eu não esperava por um Pokémon desses assim. Eu achava que seria outro Zigzagoon, porque vocês são meio que macacos de imitação, mas... aparentemente não! What the fuck? Eu acabei de receber um pedido pra entrar em uma página de Kingdom Hearts. Eu ainda sou mod de página de Kingdom Hearts. Ok, foco aqui no Pluck. Acaba com ele. E agora ele vai... Ué, what the fuck? Ah! Que golpe foi esse? Ele fingiu que não ia atacar e me deu um golpe surpresa? Ai, meu Deus! Eu fui pego de surpresa! Caramba! É, eu sinto muito por você, velho. Sem bicicleta pra vocês. É bom que vocês podem fazer uns exercícios aí, correndo na ponte. Você é muito forte! Se você for até o desafio de ginásio, você vai causar problemas pra nossa dama! Mas você não viu tudo ainda! Nós vamos fazer você ficar longe dela! Vamos correr e malhar agora nessa ponte. Ai, minha nossa. Você é uma ótima treinadora. E eu vejo que você tem uma Pokédex também. Que significa que você tem um Rotom com você. Mas que fantástico. Acho que eu vou ter que dar essa bicicleta pra você, então. É melhor você do que o Team El. Agora, você sabe como o Rotom adora motores, não é? Então, ele vai ficar pulando de máquinas em máquinas. E isso me fez pensar. Se eu colocar ele em um motor de bicicleta, então talvez... eu conseguiria fazer esse Rotom... fazer ela andar bem mais rápido. Claro...
Vamos, tente. Aproveite enquanto você anda na bicicleta junto com o Rotom. Shop, shop. Vamos, shop, shop. Você e o Rotom podem andar na bicicleta juntos. Ok. Eu não entendi exatamente o que você quer dizer com o meu Rotom entrando numa bicicleta, mas eu imagino que seja mais, sei lá, potente. Uou! Que maneiro, cara! A animação é melhor do que a de Yo-Kai Watch nesse quesito aqui, isso eu tenho que admitir. Mas, olha só o Rotom em ação! Ele... coisa muito... pera, what the fuck? Aí tá você, hein? Eu tô te avisando! Se você se aproximar mais um pouquinho sequer, você vai ter que batalhar comigo! Só deixa eu conferir aqui uma coisa... Só curar eles aqui, que não. Não que eu tenha medo, mas... tá bom, vamos lá. Eu te avisei! Nós dois... nós dois somos desafiantes do ginásio e temos a nossa insígnia de grama. Tá na hora perfeita pra batalhar. Ai, meu Deus, é o Hop, mais uma vez, com seus Pokémon super bem treinados. Essa não é, mais uma vez, o Wulo do Hop. Eu tenho tanto medo do Pokémon Wulo do Hop. Ai, meu Deus, o que ele vai falar? Vamos experimentar o que nossas badges conseguem fazer. É insígnia. Eu não consigo traduzir rápido badge pra insígnia. É muito diferente, mas enfim. Pluck, será que você vai dar um bom dano? Wulo? Não, nem pro gás essa ovelha aí, cara. Death Score, você não vai... ai, meu Deus. É, Hop, sinto muito, teu Wulo já era. Pode trazer aí já o teu Grook, porque eu acho que você vai precisar de um pouquinho mais de dano se você quiser derrubar qualquer Pokémon meu. Ah, cara, é sério, eu me pergunto, será que eles têm a intenção de... da gente perder pra algum rival? Vocês estavam dizendo que todos os outros Let's Players do YouTube estavam... super acima do nível. Eu me surpreendi como muita gente falou isso. Que todos os outros youtubers estavam super acima do nível de ginásio e tal. E a minha batalha foi a mais emocionante de longe. Eu gostei disso, porque eu realmente não gosto de upar muito pro vídeo ficar mais emocionante. Ele tem um Cove Score também, ele tá me imitando. Ah, droga, usei um Not Effective. Droga. Foi sem querer. É, eu gostei de ver que vocês gostaram da batalha de ginásio. Eu quero... fazer mais disso, sabe? Eu acho que traz mais emoção pro vídeo. Eu não quero simplesmente jogar o jogo. Se eu quisesse, eu pegava nível 30 com os Pokémon antes do segundo ginásio. Só que eu literalmente não tô batalhando. Eu só tô batalhando nas batalhas que são obrigatórias. Então, eu meio que me forço a estar no nível que o jogo imagina que você está na hora que você for batalhar contra um líder de ginásio. E torna as coisas mais emocionantes. Eu aprendi um monte de movimentos com o Lee batalhando. Mas aparentemente eu ainda não consigo derrotar uma pessoa que acabou de começar a jogar Pokémon. E aí essa facilidade do jogo me faz pensar. Será que eles realmente pensaram em fazer o Pokémon, o rival do Pokémon ser difícil até o último ginásio, digo? É, Machop, você não tá com nada, você sempre morre quando eu te ponho em campo. Eu sou horrível, eu sou um péssimo treinador, desculpa. Eu não quero trazer o Scorbunny agora, eu queria deixar o Scorbunny pra quando fosse a vez do Brook dele. Mas é, eu também gosto de fazer essas essas coisinhas, essas coisas de, essas batalhas de anime. Deixar os principais pra lutarem uns com os outros, deixar os Dynamax pra lutar uns com os outros. Eu acho isso legal, pelo menos de se assistir. E é, como eu ia dizendo, eu acho que eles nunca tiveram a intenção de fazer o seu desafiante, o seu rival ser complicado em nenhum jogo, a não ser na batalha final, no ginásio, no último ginásio mesmo, sabe? Que você tem que enfrentar ele. Aí sim já é um nível superior a batalha contra ele. Bom, eu não sei nos outros jogos, eu joguei poucos jogos de Pokémon. Se eu tivesse que listar aqui, eu joguei Pokémon Ruby, Pokémon... eu acho que o Emerald, o Black and White, o Sun and Moon, o Let's Go e o Sword and Shield. Então eu joguei poucos Pokémon. Eu acho que eu joguei um pouco do Y, do XY também. Mas enfim, agora é a hora da batalha de verdade. Vamos trazer o Scorbunny pro campo. Pode trazer o seu Grook. Todos os meus Pokémon são Ice. Isso não é um problema. Wait. Ele upou.
Ele evoluiu o Grok dele! Ah, não! Ah, agora eu tô ficando pra trás. Tá legal, vamos ver o que ele é capaz. Oh, ok, isso é um dano que é chatinho contra o Scorbunny. Mas o meu dano ainda é mais chato, ele tá com uma defesa bacana. Ah, droga, eu sabia que você era ótima com matchups. É, eu sou. Matchups é combate, é enfrentar um outro. Vamos ter um pouco do nosso verdadeiro poder. O poder verde continua forte. Razor Leaf. É, muito forte, Hop. Tem que admitir, toma esse Saber aí na cara. Uau, que dificuldade. Esse jogo é realmente complicado. Eu estou suando aqui agora. Eu vou tirar o Pikachu daqui. Foi uma boa batalha, amigo. Foi uma boa batalha. Mas parabéns, você se esforçou bastante. Pera, o tio do vai upar. Meu Deus, esse é o momento. Esse é o momento. Vamos lá, e vai ele! Ele vai virar um bicho enorme! Olha só pra isso, cara! Ele fica muito forte nessa evolução. Ele é muito, muito forte. Ele vai ser o nosso as na manga do tipo água, com certeza. Junto de um Gyarados, porque eu quero muito ser um Gyarados, porque Gyarados é legal. E acabou? Ah não, ainda tem o Rocktom. Eu definitivamente quero ele. Eu poderia colocar no lado Protect, mas... eu acho que eu vou colocar no lugar do Bites, viu? Protect, não. Vamos colocar no lugar do Bites, porque eu não quero que ele tenha um ataque Dark. Não tem necessidade dele ter um ataque Dark. Eu acho que o Protect pode ser útil em alguns momentos, principalmente porque esse Pokémon é muito tanque. Ai, meu Deus, é agora. Pessoal. Eu acho que... eu ainda não tô pronto, droga! Brincadeira, eu tô! Eu tô pronto sim! É hora de evoluirmos o Scorbunny finalmente! Para Reboot! Que nome horroroso! Mas esse é o seu nome! Eu não queria ficar atrás no jogo do Hop. Se o Hop upou o dele, eu não vou ficar pra trás, eu também vou upar o meu. Embora o meu seja muito mais feio do que o dele. E eu tenho problemas com o design de Pokémon. Porque eu sou designer e eu sou chato com isso. A Jillery... eu já tinha a possibilidade de pegar essa habilidade no nível 16. Eu não quero ela. E seja bem-vindo à equipe, Reboot. Eu vou sempre te chamar de Scorbunny. Mentira, eu tenho que te chamar de Reboot agora, né? Você ficou mais forte, hein? Parece que eu vou ter que treinar mais e agora em diante. Valeu. O próximo é a Nessa, a líder do ginásio de água. Tá. É isso. Ok. Bom, opa, pera, tem um item aqui. Eu sinto que eu passei por muitos itens aqui nessa ponte, porque... eu acho que eu vi coisas brilhando, mas eu me distraí. Depois eu dou uma volta aqui nessa ponte e vejo melhor. Por enquanto, vamos só até a cidade, porque eu mal vejo a hora. Tem outro item aqui que eu vi, calma. Muscle Feather, ok. Eu vou sempre me esquecer. Eu quero você! Eu quero esse Pokémon aqui! Ele tá voando na minha direção, cara! Qual é o nome dele mesmo? É o Pokémon do Milo. É o Eldegoss. Ele é muito fofinho. Eu preciso de Pokémon tipo planta pra eu enfrentar a Nessa. Eu com certeza vou pegar ele pra enfrentar a Nessa comigo. Vamos colocar aqui, sei lá, o Raboot. Ele deve dar um bom dano. Tá legal, nosso próximo plano é pegar um Pokémon forte tipo planta. Eu não acho que esse daqui seja muito forte. Então, eu vou só pegar ele porque ele é um Pokémon novo, até onde eu saiba. Tenho quase certeza que ele é da nova geração. Eu quero ter ele. E ele é fofo, bonito. Eu gostei do design dele, realmente, eu gostei. E eu gostei do fato que ele veio voando até mim, então... Uh-oh! Raboot, usa o seu Ember e acaba com ele, por favor! Ok, talvez eu não tenha sorte. Eu vou tentar te capturar aqui dessa vez. Se eu não conseguir, é um problema. Vai, vai. Aí foi. Bem-vindo à equipe, Eldegoss. Eu achei ele muito bonito, cara. Infelizmente, eu não acho que ele seja muito forte. Mas de qualquer forma, tá aí ele. Tipo grama, bababá, mandado para a caixa. E ok. Eu acho que eu posso colocar algum Pokémon aqui no lugar dele pra poder upar, porque eu realmente não tenho
uma preferência pra ter um Pikachu na minha equipe. Eu posso tirar tanto o Eevee quanto o Pikachu. Vamos tirar o Eevee por enquanto. Porque vocês gostam do Pikachu, o Pikachu traz monetização e tal. Monetização não, traz view, porque todo mundo gosta do Pikachu. Mas eu falo como se eu realmente ganhasse um centavo de visualização em Pokémon. Vocês não fazem ideia, cara. Eu fico desesperado pelas visualizações nessa série, porque o YouTube me prejudica se eu receber pouca visualização em um vídeo e muita em outro. Que é o caso aqui do canal no momento. Não por causa de dinheiro, porque eu não ganho um centavo com a série de Pokémon. Eu não tenho visualização suficiente pra ganhar um centavo em série de Pokémon, mas... Humbury! Essa é a nova cidade. Olha só que legal, uma cidade portuária. Ah, gostei da música. Gostei da música, que divertida. É legal, vamos ver qual é dessa cidade aqui. Que isso? Ei, o nosso certo pedido de desculpas. O presidente está ocupado no momento. Pessoal, por favor, dispersem. Ok, até mais, presidente. Lá, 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 lá. Não precisam fugir, pessoal. Eu ainda posso dar mais autógrafos. Eu ainda posso dar o meu cartão da liga. Coitado. Nós precisamos apoiar os nossos fãs para que eles continuem fazendo o que fazem. Pegar pesado assim com eles não é um pouco demais, Oleana. Oleana é o nome dela. Os fãs são bem importantes, é claro. É por isso que nós precisamos fazer o nosso trabalho para o bem deles. Eu prometo que farei de tudo no meu poder para te dar apoio, presidente. Ah, e você era... Bad, senhor. Isso mesmo, Bad. Me atrevo a dizer o quão impressionado estou desde que você cresceu bastante com o seu Pokémon durante todos esses anos. Você será quem vai vencer o desafio de ginásio? Ou talvez serão os treinadores que foram recomendados pelo campeão? Eu irei provar a minha fé para você, presidente. Eu não irei perder para ninguém. Enfim, eu devo ir agora. Tchau, almofadinha. Oh, seu nome era E, não é? Nós estamos falando de você agora mesmo. Eu admito que sou curioso pelos motivos pelo qual Leon te recomendou. Ah, eu tive uma ideia. Assim como sempre eu tenho. Você vai enfrentar a líder de ginásio nessa em breve, não é? Se você conseguir a insígnia de água dela, então eu irei fazer uma celebração e eu gostaria que você viesse para ela também. Presidente, nós deveríamos ir logo. Por favor, faça o seu melhor pelo bem do futuro de Gala. Ok, Rose, pode deixar, mano. O presidente está indo para o restaurante de frutos marinhos da cidade. Vença aquela insígnia e junte-se a nós. Mas não nos faça esperar. Ha! Não nos faça esperar. Quem ela pensa que é? Só porque ela é alta? Ha! Eu sou quase da sua altura, eu só tenho 10 anos, dona. Bom, eu vou encerrar esse episódio por aqui, pessoal. Espero que não tenha sido muito curto pra vocês. Eu definitivamente não queria que ele fosse muito curto, mas eu realmente não tô com muito tempo pra poder continuar com ele agora. Eu acho que a gente chegou num momento bom. No próximo episódio, eu acho que eu vou upar um pouco e então depois a gente vai pra líder nessa. A líder de ginásio do tipo água. Vamos tentar conseguir um Pokémon de grama também e aumentar a nossa equipe. Muito obrigado aos membros do Phantom Thief do canal, Gaspider, Panapop, Deavu, Soratari e o Davi Louco. Muito obrigado, pessoal, de verdade, pelo apoio. Vocês não fazem ideia de como isso me ajuda. E eu vejo vocês no próximo episódio. Tchau, tchau.